Galerinha, tudo bem com vocês? Esse aqui que está falando é o Rodrigo Filho, mas já deixa o like, já se inscreve, vem comigo porque hoje o vídeo vai ser muito sinistro, galera. Olha a minha boca cheia de suco, mano. Galera, esse aqui é o quarto de bagunça da minha casa, entendeu? Onde a minha mulher que trabalha aqui passa roupa, faz os trem, entendeu? Então, galera, hoje, uns tempos atrás, meu primo desafiou eu botar a mão no ventilador e postar no YouTube pra ele ver. E eu vou estar fazendo esse vídeo e eu quero que você veja esse vídeo, galera. Eu vou pôr o dedo, eu vou pôr a mão inteira nesse ventilador aqui, galera. Olha que rapidez que ele tá, galera. Olha a rapidez que ele tá, tio. Eu vou posicionar a câmera em lugar que eu vou pôr a mão nele sim. Eu vou pôr. Aí ela trabalhando. Pera aí, gente. Você trabalhando aí pra me passar roupa, por favor. Você vai... Olha, você vai machucar. Caralho. Você estraga o seu telefone também. Caralho, borracha. Calma, não, ninguém, você vai machucar. Ó, eu fiz quase que eu parei o trem. Pô no 2. Dá pra caralho, galera. Ó. Não vai dar pra passar a roupa toda. Tá no 3, como dá pra vocês verem, ó. No 3, galera. No 3. E bora pra mão. Ai, mano! Você vai machucar. Pegou na unha do meu dedinho. Ah, moleque! Como? Caralho, borracha. Vai pra caralho, galera. Mas eu cumpri o desafio. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve. Deixa nos comentários quais vídeos vocês vão querer que eu faça, galera. Compartilha com seus primos, com sua mãe. Pede pra ele se inscrever, seu avô, seu tio, seu cachorro, não sei o que, seu papagaio. Tudo, galera. Pede pra ele se inscrever no nosso canal. Você também se inscreve aqui no meu canal. Se você não é inscrito, você está muito bem-vindo. Deixe seu like se vocês gostaram. Minha mão agora está doendo pra caralho no meu dedinho, galera. Meu dedinho bate na minha unha, galera. Acho que minha unha vai até cair. Mas tá, sério, dói demais, galera. O ventilador ficou no 3, eu testei no 3, no 2 e no 1, galera. Mas se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve e falou. Eu amo todos vocês e fui!